Bem, vamos lá. Temos muitas informações, né? Muitas pessoas bem ansiosas mesmo, porque pelo que está por vir. E eu comecei a ficar muito preocupada na semana passada, porque na segunda-feira eu fui para São Paulo. Aparentemente estava tudo ok. Não vi nada demais nos aeroportos. Vi uma pessoa ou outra com máscara, que eu pensei, ou é porque ela está gripada, ou é porque ela está num grupo de risco, né? E aí, na terça-feira já tive. Na segunda-feira tive algumas reuniões, né, com fornecedores, até então nada mencionado. Na terça-feira, das três reuniões que eu tive, um fornecedor começou já a me falar, que ele atrasou um pouquinho, falou assim: me desculpa, eu acabei de receber uma noiva que ela veio fazer a prova de flores, porque lá em São Paulo eles têm um formato um pouco diferente. A noiva ela vai até o decorador para visualizar mesmo como que eu vou ficar os arranjos, enfim. E essa noiva tinha ido, a prova já estava agendada, e ela tinha quatro padrinhos de fora do Brasil, todos da Europa, e que né, teriam possivelmente dificuldades aí de sair. Dois eram da Itália, se não me engano. E aí eles estavam vendo o que que eles iriam fazer. Seria um evento aqui no Brasil, e ele tinha um outro evento na Suíça. E aí ele precisava fazer uma visita técnica, e essa visita técnica iria acontecer nos próximos dias, não iria mais acontecer. Bem, eu ouvi aquele caso na terça-feira e pensei: ah, em Belo Horizonte nós não temos tantos casos assim, né? Eu acredito que às vezes um convidado outra de fora, enfim. Então, de terça para quarta eu ainda dormi tranquila. Acontece que na quarta-feira eu ainda estava em São Paulo, e aí a coisa virou de uma forma que realmente eu comecei a ficar surpresa, assim. Os próprios paulistanos estavam meio agitados. Na quinta-feira eu estava dentro de um fornecedor que estava montando um evento, e o evento teve que ser totalmente cancelado, um evento por 500 pessoas, um evento corporativo. E aí eu não sabia se eu ia embora, se eu ficava ali esperando o que ele ia fazer, enfim. E aí eu realmente voltei quinta-feira à noite no aeroporto de Congonhas. A situação já estava completamente diferente. 4 dias atrás que eu tinha ido, e as pessoas usando máscara, assim, é uma grande maioria, todo mundo tentando fazer adiantamento. Tanto que geralmente eu sempre compro o último voo e eu chego e consigo adiantar. E dessa vez eu não consegui adiantar porque eles liberaram para todo mundo para evitar que as pessoas ficassem nos aeroportos. E aí eu vi aquilo ali, eu falei assim: gente, realmente a coisa tá pegando. E eu já comecei a acionar os meus sócios, enfim, minha equipe aí, falar: gente, nosso evento ali já abriu. E eu acredito que não vai ser possível ele ser executado, porque pelo que eu tô vendo lá em São Paulo, vai demorar talvez uns 10 a 15 dias para chegar com esse tom aqui em BH, mas vai chegar, não tem jeito. E aí comecei a ouvir vários áudios e ir atrás de informação para ver esse pico, né, de cancelamentos, quando que eles poderiam acontecer dentro do nosso mercado de eventos, principalmente eventos sociais. Bem, aí eu já tinha falado sobre o coronavírus há 2 semanas atrás. Quando uma das pessoas da minha equipe do marketing veio com essa pauta, mas como sugestão, a princípio eu e as outras pessoas da equipe começamos a rir, porque a gente achou que era um pouco, nossa, sério, não tá meio que forçando a barra, sei lá. Acho que não é para tanto, são eventos grandes, o nosso foco realmente é evento social e tal. E aí a gente começou a conversar e a gente falou assim: gente, faz todo sentido nós falarmos sobre esse assunto. Então, quem participou da live as 2 semanas atrás sabe, né, que a gente já tá falando desse assunto. Porque a gente tem uma grande quantidade de eventos sociais que os convidados são de fora, ou que os próprios parentes são de fora, às vezes o noivo de fora, enfim, isso acontece com muita frequência. E a gente tem eventos que às vezes corporativos que os líderes são de fora, né? Isso é mais comum em São Paulo, mas em Belo Horizonte também é comum. Então a gente tem dentro dos eventos sociais, que vamos dizer, é o expertise nossa aqui do Trust, né? A gente tem alguns tipos de eventos que faz total sentido adiar o evento, né? Tipo, casamento, enfim. Agora, alguns outros eventos, não, às vezes, perde o sentido, principalmente evento corporativo, porque às vezes é uma premiação, por exemplo. Se não for feito agora, perde o sentido de fazer. Às vezes, um aniversário, bodas, porque tem uma data específica, né? Não faz muito sentido, às vezes, adiar. Enfim, esses eventos estão sendo cancelados. Alguns eventos corporativos de clientes novos foram cancelados e a verba vai ser realocada para um evento no futuro, talvez no ano que vem. Então, volto a falar aqui da importância que tem dos fornecedores
sempre trabalharem com a possibilidade de uma crise, né? Que a gestão de crise, que a gente já falou aqui algumas vezes, é muito importante isso, o fornecedor saber que existe essa possibilidade e não ficar contando com a possibilidade que tudo vai dar bem. Uma coisa é um evento deixar de acontecer por, enfim, falecimento de algum parente, alguma coisa. Isso consegue ser realocado, dificilmente vai comprometer o fluxo desse fornecedor. Porém, numa situação como essa, como o potencial de vários eventos serem cancelados ou adiados, existe sim um risco muito grande de alguns fornecedores ficarem comprometidos financeiramente, porque não se espera, né? Não é esperado. E aí é muito importante a gente pôr tudo na balança e tentar entender. Então não adianta criarmos regras generalizadas, como algumas associações e sindicatos fizeram, porque isso não pode ser aplicado em qualquer segmento, não pode ser aplicado em qualquer fornecedor, em qualquer realidade. O que estamos vivendo agora, nós nunca vivemos no país, então não era se esperado, né? Então a gente tem que ter bom senso aí dos dois lados, tanto do consumidor quanto do fornecedor, né? E tentar chegar num denominador comum. Então, resposta concreta do que deve ser feito, né, numa situação como essa, não há realmente, porque a gente precisa avaliar todos os lados. E é muito importante os fornecedores terem isso em mente, tá? Porque, como eu faço parte de vários grupos, o que eu tô vendo é um movimento geral de falar: não, temos que aceitar o cancelamento, temos que devolver. Gente, óbvio, todos nós temos que trabalhar com essa possibilidade, é o correto, é termos empatia pelo outro. Porém, a gente tem situações que os fornecedores vão ficar gravemente impactados financeiramente se todos os eventos puderem ser cancelados sem ter essa noção realmente do impacto, né, que pode ter. Exatamente, aqui, ó, a Misha tá até contribuindo aqui da chocolate, que ela tá junto com os clientes para poder tentar uma ótima solução. Perfeito. Agora eu quero que a gente comece a pensar em algumas situações, tá? Tem determinados fornecedores que vendem uma data específica, é o caso de espaços, por exemplo. Alguns espaços, eles são próprios. E aí o adiamento, ele vai comprometer o fluxo de caixa. Por quê? Porque ele vai ocupar uma data que está livre lá na frente. E esse fornecedor não vai conseguir vender essa data mais. Então vamos supor que há um evento agora em março, um evento em abril, e existe uma data disponível em junho. Aí você realoca esse evento para junho. Concordam que ele deixa de vender a data de junho e, consequentemente, ele deixa de monetizar? Então, esse impacto é um impacto grande. Isso pode gerar demissões, pode gerar fechamento de alguns lugares quando forem alugados, por exemplo. Uma coisa é ele ser próprio e o proprietário conseguir se organizar financeiramente para aquilo ali, né? Outra coisa é ele ser alugado. Será que o dono do imóvel vai ter essa empatia também de não cobrar, talvez, algum mês de aluguel, enfim? Então a gente precisa pensar em todas as possibilidades. Totalmente diferente de um fornecedor que tem um produto, seja ele bem casado, convite, que não foi feito ainda, né? Ele não foi, a operação dele não aconteceu, a matéria-prima dele ainda não foi utilizada. Então, vai ser necessário produzir lá na frente, e aí você pode conseguir fazer uma gestão com aumento da capacidade produtiva, usar a capacidade ociosa que a empresa possui e conseguir realocar essa produção em outros momentos, tá? Não estou falando que existe mais fácil e mais difícil, eu estou querendo que vocês pensem sobre esse assunto. Não é tão simples quanto parece. Às vezes, alguns fornecedores vão ter sim que tomar algumas atitudes para custear o mínimo, né? Eu estava dentro de um evento na quinta-feira, em São Paulo, que ele foi cancelado. A matéria-prima já estava ali, era uma empresa de drink. As frutas já estavam picadas, a equipe já tinha sido deslocada, tá? O aluguel o frete em si já tinha sido gasto. O aluguel a gente pode até pensar em talvez numa possibilidade de negociação. Mas coisas já tinham sido gastas para esse evento ali. Ele foi cancelado com menos de 8 horas antes do evento, né? Então, é um universo de possibilidades que a gente tem que pensar. E aí cabe muito ter bom senso, né, gente? Entre as partes, para essa que negociação ela ser saudável, tá? Então, alguns fornecedores, eles dão start imediato após o contrato. Então, produção de convite, por exemplo, que eu conversei com três empresas hoje de convite.
A produção de convite, ela começa com uma identidade visual, etc. Depois que vai para a impressão, não tem jeito. Não tem como ele falar e falar assim, olha, eu rodo para você o convite novamente, entendeu? Não tem como, porque aquele papel foi gasto, aquelas horas trabalhadas foram gastas. Se a empresa tiver uma capacidade produtiva bem alta, ou seja, ela não conseguir encaixar a produção do convite novamente, nem com preço de custo, isso também tem que ser analisado, porque isso também não era esperado, né, gente? Nós não estamos falando de um evento pontualmente, a gente está falando da possibilidade de isso acontecer em larga escala nas próximas 6 semanas. Por que que eu estou falando 6 semanas? Quem sou eu para poder adivinhar? Eu li muito material embasado, inclusive a gente tem que tomar cuidado com as fontes com que a gente recebe. Então eu li muito, né, que nós estamos subindo ainda a curva, ainda vai ter um pico. E a ideia é que essa curva, em vez de ficar muito inclinada, a gente ter um pico muito rápido, é a gente espaçar. Então, essas atitudes de terem eventos suspendidos, cancelados, adiados, a gente ter trabalhar em home office. Eu já trabalho home office há muito tempo, liberei minha equipe para poder trabalhar home office a partir de amanhã. Uma parte é trabalhável, outra parte era fisicamente, nós liberamos todo mundo. Isso é importante para o quê? Primeiro, para diminuir os casos, né, o número de casos absolutos que vamos ter de contaminação. E segundo, para espaçar isso, porque o grande problema de concentrar esses casos num curto período de tempo é você não ter maquinário mesmo, médico suficiente para poder suprir na UTI quem tiver casos mais graves, né? Então, é realmente desesperador a gente pensar nessa possibilidade, né? Então, assim, eu sei que é importante a gente analisar, né, o caso de cada cliente final, é importante isso, mas também temos que entender, e aí eu estou falando com todos vocês fornecedores, que às vezes para você, tudo bem, você vai ter um prejuízo de adiar, mas às vezes o prejuízo para um outro fornecedor, ele é extremamente agressivo, ele vai comprometer a empresa, o fluxo de caixa por completo. Então, não tem como nós começarmos a afirmar que tem que ser cancelado, que tem que ir, tem que ir. A gente tem que tomar cuidado, né, com isso, para a gente não criar uma expectativa dos nossos clientes muito grande. Então, quando você fala, olha, no meu caso, é possível fazer, porque XYZ, eu não gastei ainda matéria-prima, enfim, ok, mas deixe claro isso. Não crie uma expectativa no seu cliente de que todos os fornecedores que eles vão conversar ao longo da cadeia, isso será possível, porque em alguns casos não vai ser possível, né? Então a gente tem que ter esse cuidado para que a gente não deixe o mercado num sentido quase que inviável dele continuar, dele perpetuar. E quando a gente fala isso, parece assustador pensarmos que de 4, 6 a 8 semanas a gente vai ter esse cancelamento, enfim. Só que nós já estamos vindo de alguns anos de crise, né, pessoal? Tem gente trabalhando com caixa bem apertado, com dificuldade de equipe. A gente teve um 2019 muito estranho, que foi um 2019 que as pessoas começaram a fechar com mais antecedência, e por isso a gente teve um gap, um buraco ali durante uns 4, 5 meses, que houve uma queda muito grande no mercado. Nos assustou e a gente resolveu fazer uma pesquisa para ver o que estava acontecendo. E na verdade, o que que aconteceu? As pessoas voltaram a fazer eventos com mais antecedência. E aí você teve um período no meio ali, porque depois de alguns anos que a gente teve, todo mundo fechando muito em cima da hora, evento com 6 meses, com 4 meses de antecedência só, elas voltaram a se programar melhor. Então, nessa volta, houve sim um gap, né? Então, às vezes, alguns segmentos não tinham sentido isso em 2016, 2017, porque as pessoas começaram a propelar e fechar contrato mais na véspera, né? Aí houve um gap lá atrás, porque os espaços e o buffet, por exemplo, que fechava com 1 ano ou mais de antecedência, começaram a fechar com menos tempo. Então, eles ficaram alguns meses com baixo fechamento. E agora a gente teve outro gap, que foi da expansão. Eles voltaram a consumir com mais antecedência. E isso não é achismo, tá, gente? Isso é visto com os dados que nós temos das plataformas de consumo que a gente administra. Então, é um fato já que 2019 foi um ano estranho. Assim como foi em 2016, virada para 2017, quando eles começaram a apertar e fechar com mais em cima da hora. Agora a gente está tendo um adiamento, né? E a gente deve ter o impacto disso também. Por exemplo, se voltam, fazem a retomada dos eventos, vamos contar que tudo dê certo, final de abril a gente já começa a ter os eventos
com mais tranquilidade, com eventos com grande aglomeração, porque nós vamos ter casamento, tá, gente? Tem noivos, por exemplo, da plataforma Vestido de Branco, que vão manter os casamentos nesse final de semana agora, por uma série de motivos. Eles estão fazendo algumas projeções, estão se preparando para isso, mas, sobretudo, eles estão com receio de não conseguir adiar. Tem alguns casamentos que a gente atende que são do interior também, então eles estão partindo do pressuposto que a contaminação ainda não aconteceu em massa aqui em Belo Horizonte, enfim. E de forma alguma, quem somos nós para determinar que algo tem que ser feito ou não? Mas vamos começar, pensar positivo, porque a gente tem um diagnóstico completamente diferente aqui no Brasil, mas um diagnóstico não, uma situação diferente aqui no Brasil, né? O nosso clima é mais ameno, não é tão rigoroso, mesmo no inverno, nosso inverno não chega como o inverno da Itália, da Espanha, por exemplo. A gente teve o aviso anterior, então isso possibilita que essa curva não fique tão acentuada agora nessa fase de início, a gente consiga diluir isso aos poucos. Tanto que nos outros países você pode verificar que a curva já aqui, do primeiro caso para agora, ainda está desacelerada comparado a muitos outros países. Eu tenho um primo que mora e está estudando em Singapura. E ele falou lá da importância que teve, né? Eles já terem tido uma experiência negativa no passado, para que dessa vez a ação fosse muito importante e não permitisse contaminar as pessoas com tanta facilidade. Então, há sim uma necessidade imensa da gente fazer, particularmente nós do Trust, teríamos uma masterclass agora na quarta-feira, na parte da manhã, ia ser em torno de 80 a 100 pessoas presentes no máximo, mas nós resolvemos fazer a captação dessa masterclass. Eu vou gravar ela sozinha, eu e o videomaker apenas, nem minha equipe vai estar, porque a gente liberou a equipe inteira. Vou subir isso para uma plataforma e vou liberar o conteúdo, porque eu também não quero adiar, eu acho ele muito importante, ainda mais nesse momento, né, gente? Quando eu vejo esse momento que a gente está tendo necessidade de adiar os eventos físicos, certo? Eu acredito cada vez mais na plataforma, tanto o Vestido de Branco quanto o Trust, que pode permitir que os negócios sejam feitos e não precise necessariamente estar dentro de um evento grande, com muitas pessoas aglomeradas, enfim. Então, a gente percebe que também há uma evolução nesse sentido, né? Olha, vamos lá. Cássia Marques. As pessoas não estão respeitando os avisos de não se aglomerarem. Muitos não acreditam. Recebi áudio de amigos e pessoas esclarecidas dizendo que isso é mentira. É, mentira não é, né, gente? Agora, um ponto muito importante da gente entender também, né? A contaminação, ela vai acontecer. Ela certamente vai acontecer. Ela não tem como não acontecer, porque tem pessoas que são assintomáticas, né? Eu mesmo estou com meu filho há 7 dias, com febre alta, etc. Já foi descartado que é coronavírus. A pediatra dele, inclusive, pediu para que eu não fosse no hospital, porque como ele está com uma infecção bacteriana, ele está com a imunidade baixa, e aí num procedimento padrão do hospital, eu poderia acabar fazendo com que ele contraísse esse vírus, enfim, ele está com a imunidade baixa, aí sim ficaria perigoso. Então, a gente tem que entender que tem algumas situações que às vezes as pessoas, não é que elas estão achando que é mentira. Eu não acredito que alguém está achando realmente que é mentira, não é possível. Isso é uma verdade. Acontece às vezes que as pessoas estão fazendo um exagero muito grande. Da forma como elas estão reagindo, isso pode inclusive comprometer o resultado, seja estocando coisas em casa, seja fazendo alarde demais para algumas situações que poderiam ser mais brandas, tá? Mas que o caso é sério, ele é sério. As pessoas serão contaminadas. O mais importante é a gente ter essa noção de como proceder, né? Imagina o que aconteceu lá fora. Todo mundo que achou que estava com coronavírus começou a ir para os hospitais. Um simples resfriado fez com que as pessoas procurassem os serviços hospitalares. Isso fez com que elas ficassem. Alguém ali estava contaminado e as outras não estavam, e ali na espera já havia contaminação. Isso ajudou, inclusive, a proliferar. Então, a falta de esclarecimento e essa forma das pessoas estarem colocando como se fosse um vírus que todo mundo que vai contrair vai morrer, vai entrar num problema respiratório grave, não é assim, né? As taxas são de acordo com a idade, enfim. Isso também é uma ignorância, né? As pessoas acharem que é um vírus letal, né, dessa forma, porque vai todo mundo congestionar os serviços hospitalares e aí sim nós teremos um problema irreversível, porque no próprio serviço hospitalar essa contaminação vai acontecer.
como eu acabei de falar, na quinta-feira eu estive no hospital da Unimed. Cheguei lá com meu filho e eu vi várias crianças muito mais doentes que ele. E ele ficou lá 6 horas para poder ser sentado numa cadeirinha. Ele tem 2 anos de idade. Ficou lá 6 horas com meu marido para chegar no diagnóstico, estava tudo ok. Mas e os outros que estavam lá? Será que não poderiam ter contaminado ele? Então a gente tem que ter muito cuidado. Quando eu fui na pediatra na sexta-feira, ela me chamou a atenção e realmente, depois que ela falou, fez todo sentido. O que que eu fui procurar lá, sendo que ele só tava com uma febre, ele não tava com problema respiratório nem nada. Nesse momento a gente tem que ser mais frio, sabe? E não correr atrás de um atendimento sem estar realmente com os sintomas precisos evoluídos do coronavírus, né? Porque existem pessoas contaminadas que são assintomáticas ou sintomas leves, e elas não devem procurar os hospitais para justamente não contaminar as outras pessoas, né? Então vamos lá. Tem gente que fala que é jogada econômica, tem gente que vem com a teoria da conspiração, de que é pra. Eu já ouvi cá coisas absurdas, né, gente? Aí vira achismo e eu não sei nem o que eu respondo, porque eu realmente não consigo acreditar que isso foi um vírus implantado, né? Foi um vírus criado em laboratório, que tinha uma segunda ou uma terceira intenção. Eu não consigo acreditar. Por mais que existam pessoas muito loucas nesse mundo, eu não consigo acreditar que isso foi uma coisa plantada. Então, eu nem quero dar os exemplos para não começarmos a ficar louco mesmo com essa história. Mas, enfim, no mercado de eventos, a gente tem essa situação. Então, algumas medidas. Nós que estamos ligados tanto aos fornecedores quanto, no caso, ao vestido de branco aos noivos, no caso, debutantes às debutantes, a gente está tomando algumas medidas, estamos adiando os nossos próprios eventos que realizaríamos, estamos fazendo algumas pesquisas que a gente iria fazer com essas pessoas que participariam dos eventos presenciais para ver o que que a gente pode desenvolver online e com agilidade para que elas não tenham também um fechamento de contrato comprometido e, sobretudo, dentro de alguns grupos que estamos, a gente está fazendo uma listagem de eventos cancelados. Por quê? Como tem muita gente no grupo, as pessoas dizem, mais 2 eventos cancelados, mais um evento cancelado. E aí a gente tem a sensação de que, sei lá, hoje eu tive a sensação de que tinha uns 40 eventos cancelados. Aí nós resolvemos parar, e falando, vamos lá, vamos ver se esse fornecedor não está falando do mesmo evento daquele. Então a gente está tentando linkar isso para que a gente possa ter uma listagem de fato de quantos eventos estão sendo cancelados e adiados, independente se for casamento ou só debutante, se tiverem outros eventos também. Para que a gente possa ter uma noção, porque às vezes isso pode causar um desespero, porque o fornecedor vê que outros eventos estão sendo cancelados e aí ele começa a achar que os deles também vão ser e não sabe que medida adotar. Enfim, é importante a gente ter. Tem alguns eventos sendo cancelados e tem outros que irão acontecer. Por diversas situações, por às vezes não estarem em região de risco ainda, às vezes isso a gente precisa acompanhar as ações públicas, né? De não aglomeração do que vai vir ainda, e a gente precisa acreditar também que existem organizações para isso, né, gente? Porque senão vai ficar todo mundo no caos, todo mundo isolado por quanto tempo, vindo já de anos muito ruins economicamente, isso impacta diretamente na economia, e é muito complexo a gente simplesmente ficar muito nessa fase do achismo. Então, o mais importante é a gente ter frieza nesse momento e resguardar. Principalmente os clientes, para que eles possam ter esse dia tão sonhado. Não, eu conversei com algumas noivas hoje que estão desesperadas, né, com eventos aí nas próximas semanas. Outras estão tranquilas, que vão casar em meados de abril para frente. Acreditam que até lá já vai, de certa maneira, ter controlado, e é por isso que a gente tem que torcer. Quanto antes a gente começar a esse momento de isolamento, né, em situações que há necessidade. Melhor, porque aí antes voltaremos ao normal, né? Mas é isso. Olha, dentro dessas inúmeras possibilidades que a gente está levantando, hoje, inclusive, o assunto da live era sobre o Dia do Consumidor, que foi ontem, dia 15 de março. Infelizmente, isso tudo está acontecendo em um dia que éramos para falar de como o cliente é importante, de como é importante ouvir esse cliente, de como é importante cativar, criar uma empatia com ele, porque ele acaba sendo potencial indicador do seu trabalho posteriormente. Você cria uma relação de conexão com ele. Estamos abordando um assunto tão ruim e que com certeza vai trazer desgaste na relação com o cliente, né, gente? Por mais que haja essa flexibilidade, conseguir ter uma compatibilidade de agenda com todos os fornecedores de um evento em uma data próxima,
É realmente uma tarefa que não vai ser fácil. E mais uma vez, eu ressalto a importância da assessoria nesse momento. O tanto que as assessorias são importantes e relevantes. É nesse momento que o cliente vai dar realmente o real valor a uma boa assessoria, né? Porque às vezes a pessoa fala, mas para quê? Não preciso. Num caos desse, e conseguir fazer essa parte compatível de agendas, é que realmente nós vamos ver quem que é o bom profissional e de quem não é. Então, outra informação muito relevante que eu quero pedir, porque certamente essa live vai ficar disponível em 24 horas, é muito importante a gente considerar, é que todos vocês fornecedores não entrem em contato com o seu cliente. Se você tem alguma dúvida, entre em contato com o assessor do casamento. Se você ainda não sabe, já é um defeito do seu trabalho, porque você deveria saber quem é o assessor dos seus clientes, tá? Então, olha só. Esse é um resguardo muito importante. Primeiro, para você não enlouquecer o seu cliente, a pessoa ideal para poder resolver isso é a assessoria, né? É a pessoa mais adequada para você não estressar o seu cliente, não levantar hipóteses e sempre esperar a iniciativa partir do cliente. Senão, se você pode estar causando uma situação complicadíssima para ele, enfim, porque muitos clientes estão tendo problema com os convidados pressionando. Ah, mas você não vai adiar, você não vai cancelar, e a pessoa fica na dúvida. Enfim, a orientação que nós vamos dar, né, que foi inclusive sugestão de um assessor que faz parte, que tem o trust, é que vocês entrem em contato com a assessoria para não ficarem lotando os clientes com mais pressão do que eles já estão sofrendo, tá? Existem casos e casos, tem casos que os eventos sim podem ser feitos, depende da localização, depende se é lugar aberto, se é fechado, depende do número de convidados, tá? Então tudo isso tem que ser levado em consideração e o assessor é a pessoa mais adequada para poder dar o norte aí, tá? Já tem grupos de vários assessores fazendo. E eu acho muito importante vocês levarem isso em consideração. Sim, essa live vai ficar salva por 24 horas. E aí, se vocês precisarem de algum trecho para poder mandar para alguém, já manda aí, já compartilha com as pessoas, tá bom? A gente deixa essa live 24 horas dentro do Stories. Depois a minha equipe puxa essa live e posta no IGTV. Então ela vai ficar, na verdade, de forma perpétua, tá? A gente sempre faz isso toda semana, porque tem alguns conteúdos que vão surgindo aqui. Que eu acho importante vocês colocarem, tá? O Estúdio 4 fez um comentário aqui. Um casamento nosso de abril está sendo adiado para agosto. Graças a Deus temos disponibilidade ainda. Exatamente. Eu não sei se é o Bruno ou o Flávio que está presente aqui do Estúdio Quadros, mas é isso, né? Vocês têm a data. Então, assim, é isso que eu falei desde o início, gente. Não é tão simples quanto parece. Ai, devolve o dinheiro. Ai, adia. Calma. Não é tão simples quanto parece. Tem que ter. É complexo, essa data tem que estar disponível para o espaço, principalmente para os fornecedores maiores, assim, da fase inicial, né? Espaço, decoração, buffet, fotografia, e aí depois os outros vão se encaixando, porque às vezes não estão presos à data, conseguem fazer vários eventos na mesma data. Então, olha só, preciso mais do que nunca o nosso segmento de eventos, que às vezes é muito desunido. Trabalharmos em equipe, tentar sim entender o caso do cliente, mas também tentar entender que tem fornecedor, gente, que não tem como. Tem fornecedor que faz um evento só por dia, tem fornecedor que faz só dois eventos por dia, e ele não tem agenda disponível. Ou ele vai ter que disponibilizar uma agenda que possivelmente ele já estava em negociação com algum cliente. Isso gera um custo para ele. Em alguns casos, a gente tem um custo, como eu citei hoje, o exemplo dos convites. O convite já rodou, o papel já foi gasto, né? A tinta já foi gasta, a equipe poder montar os convites já foi gasta. Então, a gente tem que ter cuidado ao afirmar e decretar que tem que, porque também temos que ter empatias com os outros fornecedores, não é só com o cliente, né? Porque assim, um evento, ele vai acontecer, ele tem sim que ser olhado, mas sobretudo, as empresas têm que ficar de pé, né, gente? Então, acho que a gente também precisa de ter um pouco mais de compreensão e não fazer disso um cenário irreversível, tá? Eu estou aqui realmente para lutar pelo nosso mercado, para profissionalizar cada vez mais, e é por isso que eu sempre tento trazer os dois olhares, né? Então a gente tem que ter muito cuidado. Hoje mesmo eu tive uma pessoa, um empresário de São Paulo, muito conhecido, que postou que
deu home office para todo mundo. Que bom que a empresa deles pode se dar ao luxo, mas tem muita empresa que não pode, gente. Restaurante, por exemplo, vai fazer home office de quê? A cozinheira vai fazer home office do jeito que ele colocou, é como se fosse possível para todo mundo e não é. Inclusive, a gente depende de alguns eventos presenciais. Eu fui numa farmácia hoje, está todo mundo trabalhando. Como que você fala pro dono de uma grande rede Guaraújo falar com ele? Não, dá folga para os seus funcionários. Quem vai estar na farmácia? Quem vai estar no hospital? Quem vai estar no transporte público? As coisas precisam continuar funcionando justamente para poder estabelecer. Agora, cabe a nós seguirmos regras e padrões. Se a gente não está bem, a gente se isolar, a gente evitar o contato físico, né? Que o brasileiro adora, tem essa coisa toda. Um evento, inclusive, que aconteceu com. Tinha uma blogueira presente, a Preta Gil, a Fernanda Paes Leme, foi exatamente um casamento na Bahia, e aí tinha uma pessoa contaminada, e ela usou o microfone, passou para uma outra pessoa, enfim, houve uma contaminação dentro de um casamento, né? Porque o brasileiro é muito disso, imagina evento social, gente, que é esse abraço, a pessoa chora, encosta na outra e fica louco, né? Então, assim. É isso, então esses cuidados têm que ser tomados sim, né? No dia a dia, no, até a forma das pessoas ficarem mais contidas em eventos sociais. Agora, a gente tem que analisar como um todo e não vir levantando bandeira com toda a certeza absoluta, porque num caos como a gente está vivendo agora, de informação, não há certeza absoluta. Então, cada caso tem que ser analisado. Então, eu peço também empatia, não só pelo cliente, como entre os fornecedores, para que vocês possam sim fazer o maior esforço possível para que tudo seja solucionado da melhor forma e para que nós, fornecedores do mercado de evento, continuemos em pé aí lutando pelo nosso mercado, pelo contrato de cada dia, né, gente? Espero que tenham gostado. Eu sempre tento ser a mais coerente possível dentro de tudo que eu penso, né, de tudo que eu defendo e. Eu fiquei muito na dúvida se eu faria uma live sobre esse tema. Inclusive, agora, às 21 horas, eu vou fazer a live do vestido de branco. Eu ia fazer com uma noiva real. E eu sempre faço às 21, né? Posterior daqui. Fiquei muito na dúvida se eu tocava nesse tema ou não. Mas eu acho importante tocar. E eu vou ouvir com essa mesma linha de raciocínio para que elas possam tentar entender a posição também do fornecedor. Porque eu quero suavizar o possível estresse, o possível atrito entre os fornecedores e os clientes finais. Porque realmente é só assim que a gente vai conseguir chegar no menor desgaste possível. Vai ter desgaste, não tem jeito, gente. Não é todo fornecedor que vai estar feliz, não é todo fornecedor, não é todo cliente final que vai ficar feliz com as soluções. Vai ter estresse e a gente tem que estar preparado para isso também, tá? Então, no mais, é isso. Muito obrigada mais uma vez por estarem aqui. Hoje tivemos a turma bem presente. Vamos lá. Só responder a Cássia aqui, porque ela fez uma pergunta. Se no caso não conseguimos conciliar, devemos devolver o valor integral à noiva? Cássia, eu vou te dar uma opinião muito da Maíse. Eu não sou advogada, eu não sou a pessoa mais adequada para isso. Primeiro, vai depender do seu contrato. E eu sei que tem muita gente que faz contrato cópia de internet, né? Que não é feito, customizado para sua realidade. Então, às vezes, o contrato está mal feito, então vai ter que olhar as cláusulas do seu contrato. Porque do mesmo jeito que o caso fortuito, força maior, ele é a favor do cliente, ele também é a favor do fornecedor. Porque a nós, fornecedores, não tínhamos a dimensão de que isso poderia acontecer, correto? E vocês têm investimentos, vocês vivem vendendo data. Então, tudo tem que ser analisado, né? Eu acho que se você tem um custo com aquilo, me parece que você é fornecedor de maquiagem. Então você não teve o custo ainda da maquiagem, concorda? Você não maquiou. Só que você vai ter que conciliar com uma outra data que você poderia vender. Então alguma coisa tem que ser negociada e depende muito das cláusulas que estão no seu contrato, tá, gente? Então, assim, alguns fornecedores que já estartaram, por exemplo, buffet, já começaram a fazer o procedimento de algumas coisas que são frescas para esse final de semana agora. E aí a pessoa não cancelou ainda. Chega quinta-feira, ela cancela. Não tem como, gente. Teve um custo de matéria-prima, mão de obra. As pessoas são CLT na grande maioria. Não tem como você dispensar como se fosse um freelancer. Então, assim, é muito complexo, tá? Então, não existe resposta, Cássia. Vai ser caso a caso, tá? Sempre vamos tentar. O adiamento é melhor do que o cancelamento. Isso é óbvio, né? O adiamento do evento é melhor. Às vezes, gerar um crédito, no seu caso, é maquiagem. Gerar um crédito para esse cliente. Talvez ela não vai fazer a maquiagem, por exemplo, da noiva, mas aí ela consegue fazer maquiagens em outras situações.
é possível, né? Para não comprometer o seu caixa, tá bom? Entendo, mas não consigo não pensar na noiva, mas é um prejuízo. Atendo uma por dia. Te agradeço já pelo carinho e nos dar esclarecimentos. Então, mais uma vez, eu entendo, eu também sou super a favor de pensar no cliente, gente. É empatia, é o que a gente está falando. Agora, o cliente também tem que entender o seu lado. Cada caso é um caso, vocês têm que estudar. Se você atende uma noiva só, você vai realocar, né? Para você tá ok de você não cobrar nenhum tipo de multa, nenhum tipo de taxa, e seu contrato está ok, beleza. Agora ela mudou para uma data que você não tem. O que que você vai fazer? Ela já te pagou tudo. Você tem o recurso para devolver todos esses contratos que vão ser adiados? É isso que é importante vocês pensarem. Não, vocês precisam pensar nesse assunto e criar mecanismos para que vocês continuem de pé depois que tudo isso passar, tá? Porque se todo mundo for precisar devolver, nós vamos ter um caos realmente, né? Então, o que que pode ser feito? Aí você vai negociar com o cliente. Às vezes é possível, ela não consegue naquela data, ela vai ter que contratar alguém, e você fala com ela: olha, o que você já me pagou, a gente pode reverter, eu faço a maquiagem no pós ou no pré-wedding. Vocês podem criar esses mecanismos, né? Mas o mais importante é vocês já pensarem nessas ações, né? Não entrar em contato com o cliente, esperar o cliente entrar em contato, essa é a primeira dica. Segunda dica: o que que você pode fazer em cada caso? E sempre adiar é melhor do que cancelar, tá? Espero que eu tenha contribuído. Mais uma vez, a gente está aqui para poder ajudar o mercado a se fortalecer. Se tiverem dicas, podem mandar para a gente pelo direct. Coisas que vocês fizeram funcionou, porque a gente vai compartilhar isso com os outros fornecedores para que a gente saia o mais ileso possível dessa loucura que a gente está vivendo nas próximas semanas, tá bom? No mais, muito obrigada mais uma vez pela presença de todo mundo e até segunda-feira que vem às 20 horas.